Olha aí, ó, pessoal, ó. De onde você é, amigo? De onde que você é, amigão? De onde que você é? Itajaí. Itajaí, olha aí, ó. Aqui do lado, aqui. Ó, aqui, ó, do ladinho, olha o que que ele fez na Kombi aí, ó. Vocês que gostam de ir pra enduro, aqui, ó, sistema, ó, de água. Olha ali, ó, ó. Tem 80 litros d'água aí. 80 litros de água, ó. Vocês que estão querendo ir fazer o brasileiro de enduro. Ah, sim, direção elétrica. Ó. Vidro elétrico. Direção elétrica. Vidro elétrico. Vidro elétrico, ó. Olha aí, Del. Posso fumar aí? Pode, pode, pode. Olha aí, ó. Ó como que é a interclima, ó. Ali a alavancona ali, ó. Engate rápido. Os bancos vira. Ó, os bancos vira. Vou mostrar aqui do outro lado. E vocês acham que vocês estão matando a pau aí com esses motorhomes aí de 700 mil? Ah, vocês não sabem o que é bom? Tudo bem? Oi. Vou filmar aí, tá? Ah, olha aí, ó. Olha só que animal. Esse amigo nosso aí que tá faceiro, ó. Olha aí. Ó. Aí. Aqui é banheiro, ó. Ó o banheirinho aí, ó. Tá bom pra você ou não? Hã? Ó. Olha aí, ó. Dê uma olhada aí na cozinhazinha deles aí, ó. Dê uma olhada aqui, vira a cama. É. Ó, compartimento em cima. Ai, vocês acham que... Ó, ó a geladeirinha. Geladeirinha aqui é pra... Pia. Olha lá, ó. Ó, a aguinha vindo. Sabe pra onde que ele vai agora? Ele tá indo pro Peru. É isso aí. Ele tá indo pro Peru, saindo amanhã. Só veio abastecer e calibrar os pneus. E os caras com o motorhome de 700 fazendo boquinha pra ir daqui a... Ali é Arroio do Silva, ali, no Rio Grande Amado. Ah, esse cara é feliz. Aqui, ó. Ah, ó, vamos, continua aqui, não é só isso. Aqui tem chuveiro, ó. Ó, chuveirinho. Ah, olha aí, ó. Ó. Ela coloca aqui. Chuveirinho. Olha lá, ó. Tira uma, ó. Tira uma linha aí, ó. Ó. Tá bom? Chuveirinho. Parabéns. Como é que é seu nome, amigão? Meu Roberto. Roberto Itajaí. É, Itajaí, eu trabalho no bombeiro Itajaí. Aqui, ó. E aqui. Um grande abraço aí pra vocês. Que valeu, rapaz. Que ó. Muito é pouco. Esse aqui é com pouco é muito. Querem ser feliz? Compra uma Kombi. É bom e barato. E ó, dá pra sair rapidão. Porra, valeu, cara.